Quero registrar o homem do campo que não teve e não tem muita oportunidade de ter registrado a sua história. Através da madeira eu registro para não morrer a história dele. Essa era a minha ideia. Então, aqui ó, esse trabalho aqui, deixa eu ver se eu mostro aqui, é que na espalha para lá, hoje está sem espalha. Mas se você quiser esperar, né, pode espalhar um pouco lá. Não. Então, aqui é um caboclo que está levando lenha para a cidade. Todo vendedor de lenha, ele leva a lenha e quando ele tem uma pessoa junto, ele vai conversando. Quando não tem, ele vai subiando, vai murmurando, que fala. Mas aqui ele vai levando o neto dele e o neto dele está levando um franguinho debaixo do braço. Nossa, é o franguinho, gente, olha aí. O neto está fazendo uma pergunta para o vovô, por que o senhor está levando machado na cidade? O vô está falando, eu estou levando o machado porque a lenha é da Ticiniana. A Ticiniana é viúva e ela vai comprar a lenha e vai pedir para nós repicar a lenha para pôr no fogo. Ah, vô, agora entendi por que o senhor está levando o machado. Então todas elas têm uma história. Uma historinha. Seu Ditinho, essa lenha que está aqui, né, essa escultura, ela é de um corpo só de madeira? É de um corpo só. É, a gente fala bloco único. Bloco único. De um bloco de madeira nasce tudo isso. O senhor não cola, não enfia nada? Nada. E não erra de vez em quando? Ó, erra, qual é que não erra, né? Muito pouco. Mas quando você erra, você aprende que tem que ter mais cuidado. No começo eu errei muito, né? Por quê que erra? Porque a gente tem que ter um projeto na cabeça e depois desse projeto, para as pessoas entenderem melhor, no geral, eu falo que a gente projeta na madeira, mas não é isso. Depois de estar feita a ideia na cabeça, da história que você já viu, aquilo que você viveu, você pega um pedaço de madeira e tira o que não é e deixa o que é. O resumo é isso. Mas ela já estava... Estava pronta. Ela já estava pronta. Estava pronta na cabeça. Aqui, ó. Essa aqui é meu pai carregando eu nas costas. Esse aqui, esse grandão. Aqui. E quando a criança quer que o pai carregue, primeiro ele joga uma terra no pai. Eu falava assim, pai, o senhor é o homem mais forte do mundo. O senhor é o homem mais bonito que eu conheço. Duas palavras. Na segunda eu falava, pai, está doendo na perna. Eu falava, manda aqui que eu levo você. O pai punhava eu nas costas, mas ele também não podia carregar eu daqui na cidade. Daí os pais usam a artimanha. Ele pega mal pego, só. Isso aqui chama mal pego. Tô pegando aqui esse mal pego, eu não sinto bem nem ele. Quando passar em uns 10 minutos eu quero descer para andar. E ele descansa. Se ele pegar bem pego com a mão trançada, dá para levar 2 km. É, mas tem que trançar a mão, né? Só que não trançou para não sentir bem mesmo. Que é para criança sair logo. Não, chama artimanha. Artimanha. É dos pais, sabedoria. Quando o filho acha que ele sabe tanto... Ele sabe pouco perto dos pais. Oh, mas o seu Ditinho, já que o senhor falou isso, o senhor não acha que tem uns filhos que ensinam os pais também? Ele ensina, não, ele ensina porque às vezes os pais esquecem daquilo que ensinou para ele. Você sabia disso? Que quando ele ensina o pai, corrige o pai, é coisa que ele pegou do pai. E aí tá voltando para ele. Tá voltando para ele. É. Por exemplo, eu tenho um filho que trabalha com escultura, que tem dia que ele fala, pai, se o senhor fizer assim é melhor. Porque ele aprendeu tão bem aprendido que hoje dá para corrigir. Agora, tudo, por isso que o Papa está lançando esse documento, dizer, vamos viver em harmonia respeitando o outro. O novo tem valor, o velho também tem. O moderno dos aparelhos tem valor, mas o machado que cortou a madeira, que é o mais baixo, tem valor. O pilão que limpou o arroz tem valor, a máquina que limpou o arroz tem valor. Então é para dar uma junção em tudo que nós temos e viver em prol da harmonia do homem. Esse aí é até forte, viu? Sim. É. Então tá aqui, ó. Esse trabalho que é um homem, viajando eu vou falar, você sabe até um pouco da história desse homem. Coronel Ribeiro da Luz. Uhum. Esse homem veio do Rio de Janeiro, comprou uma fazenda aqui no Quilombo. Isso há mais de 100 anos, meu avô trabalhava para ele. A trineta dele resolveu escrever um livro dele, da vida dele. Uhum. Ela veio aqui para São Bento, vai lá no Ditinho, ela veio aqui para saber um pouco da história dele, porque ele tinha fazendo quilombo, falei, resumindo, eu vou contar, mas só para você alegar, meu avô era camarada do seu trisavô. Daí ela se encantou tanto, mandou uma fotografia dele para me fazer, já saiu num livro que ela escreveu. Então é um registro de um homem que viveu há 100 anos aqui, e era um homem que se tratava de um homem muito seguro, mas um homem que ajudou muito a minha comunidade. Então teve valor. Seu Ditinho, eu tenho uma curiosidade, assim, aqui por exemplo, aqui no casco do cavalo, né? Tá de outra cor. Como é que o senhor dá essa cor? É uma boa pergunta. Gostou quando o jornalista puxa a ponta? É que eu sou curioso. Puxa ponto. Puxa ponto. É, puxa ponto. Quando eu comecei a trabalhar, falaram para mim que existia uma tinta chamada Estátil Nogueira, que é tirado da árvore. É um carvão. Você compra na casa de material, é carvão. Só que você põe água, você deixa mais claro ou mais escuro. Então a gente usa o Estátil Nogueira para dar um contraste nas peças. Uhum. O senhor não usa outro corante da natureza, nada? Só, e depois insere com cera. Insere. Mas é só o Estátil Nogueira. O Estátil Nogueira, ele pode deixar mais velho, mais novo, mais branco, mais preto, só o Estátil Nogueira. Tá, e as madeiras que o senhor usa, o senhor faz um resumo de quais são? É uma boa, ou sei o que você vai falar. Quando eu comecei a trabalhar com madeira, o meu avô foi um homem que ele chamava Antônio Francisco da Silva. E nós tratávamos de São Francisco. O homem tinha um cuidado com a natureza e ele cuidava tão bem das plantas, das árvores, dos pássaros, dos marimbondos. E quando eu comecei, achei a raiz, comecei a trabalhar, mãe, nós viemos de uma família que preservou muito a natureza. Como é que eu vou fazer agora? Eu preciso das árvores, preciso da madeira. A mãe, eu não sei. Eu falei, já sei o que eu vou fazer. Quem consta foi meu testemunho. Eu só trabalho e só trabalhei com uma árvore que já viveu 100 a 200 anos, acaba morrendo, e daí a gente compra a árvore morta e dá uma nova vida, vai vir outra dimensão. No começo, você podia comprar e trazer. Hoje, com as leis que tem de preservação, você tem que comprar e ainda fazer um laudo, que senão você não consegue nem dar vida ao que está morto. Então, qual que é o resumo? Eu trabalho com aproveitamento, dando vida às árvores que já viveu muitos anos, morrendo, ela vai continuar vivendo. Quando eu perguntei, eu queria saber os nomes das madeiras, cajarana, cedro... Ah, sim. Só que eu adotei, já fiz algumas peças dessa madeira, cana-de-arana, mas eu... adotei trabalhar quase só com jacarandá. Por quê? É? O jacarandá, ele tem muita fibra, aguenta fazer essas peças num bloco só. Ele não lasca? No geral eu faço com jacarandá. Quando surge assim, uma taiúva ou mesmo um canjarão, você está falando, a gente faz, mas o forte meu é jacarandá. O senhor percebeu que o jacarandá era mais adequado para o tipo de trabalho? Sim, porque ele, você vai ver que peça... Aqui, ó, vou dar um exemplo aqui, ó, desse santo aqui, ó. De madeira branca ela não aguenta. Sim. E ali, ó, ali tem uma venda aqui, ó. A venda. Essa venda. Imagina se quiser de madeira branca, você vai aguentar fazer tudo esse detalhe. É, não segura, né? É. Agora... Como eu pulei aqui essa parte. Vamos voltar então. Isso. Isso aí é a véia. Aqui, tem um santo antes. Não, aqui ó, aqui tem uma figura que você vai gostar. Monteiro Lobato? Não. Não é? Plínio de Salgado. Plínio de Salgado? É o filho do Príncipe Salgado, porque ele nasceu em São Bento, era um homem inteligente, era um bom orador, escritor. Daí eu quis fazer ele para... Falei, eu vou fazer uma união, se é que eu também sou... conhecido desse mundo afora, e também foi, então eu fiz, isso aqui é acervo meu. Mas é antigo esse do Plínio de Salgado? 95. 95, é. E aí eu fiz, é antigo, mas é essa aqui. O povo da roça, era vender, quando ia vender verdura, jabuticaba, eles não tinham outro meio para dizer, hoje se você pegar uma cesta de verdura, você liga para a comadre, daqui meia hora eu vou passar, aí eu estou vendendo alface e couve plantado só no esterco. Antigamente não tinha, o que ele fazia? Ele fazia que nem jornaleiro, punhava a mão na boca e dizia assim, a verdura Dona Maria, plantado só no esterco. Então eu fiz isso aqui em 78. Essa é uma das mais velhas, essa escultura. E ela, o jacarandá é que nem nós, quanto mais velho, mais bonito. Hein? O senhor percebe que vai modificando com o tempo? Vai ficando brilha, porque não é, eu não encero, eu só limpo ela. Mas foi encerada uma vez? Foi. Só que daí com o tempo você passa uma panelinha que ela brilha. Ela já brilha? Brilha. Que interessante. É, né? Então tem gente que chega aqui e fala, eu queria uma peça antiga. Foi antiga, não tem, porque é minha, é antiga. Mas se você comprar e tiver paciência, vai ficar antiga. Vai ficar antiga. Então eu agrado todo mundo, né? O artista é aquele que sabe conduzir as coisas no lugar certo. Tem gente que chega aqui e fala umas palavras estrambotes, aí, coitado, às vezes não sabe expressar. Pode até ser estudado, mas adiante do homem do campo ele fica mais bobado. Ele não sabe expressar, eu ajudo ele. Seu Ditinho, o senhor já se adiantou e já respondeu uma coisa que eu ia perguntar. O senhor tem apego em algumas obras? Algumas, sim, né? Olha lá. O pai carregando eu, esta verdureiro. Aqui tem a avó da minha mulher. Uhum. Essa mulher viveu 106 anos, tem 40 anos essa peça. Olha lá, não enxerga mais também, ela só passa uma panelinha. Nossa, e ela brilha mesmo, hein? 106 anos, meu Deus. E o senhor percebe que ao longo do tempo o senhor foi modificando um pouquinho o seu estilo, a facilidade? Muito pouco. Muito pouco? Muito pouco. Hoje o meu filho trabalha junto também e eles pegaram uma linha como se eles estivessem pegando o bonde andando. Se você olhar uma escultura minha e uma dele, você não sabe qual é que eu cheguei, eu fio a ele. Eu acho que isso é uma graça de Deus, porque eu andando por esse mundo afora, os filhos... diz que a agulha puxa a linha, mas tem filho que faz, segue uma linha do pai, mas não faz o que o pai faz. Ele faz, ele, às vezes ele pode melhorar mais, mas meus filhos seguiram uma linha de escultura que faz igual eu. Eu acho que quando infarta a minha, eles podem só falar, se eles quiserem um reforço, e dizer Saulo Joana, filho de Ditinho Joana. Eles escrevem na... Não, eles escrevem Saulo Joana, Joana. Uhum. E eu falo para eles que eu vou escrever uma frase que eu ainda não escrevi, e você vai entender, muito boa, a turma gosta muito dessa frase. Na arte eu sou a palavra, meus filhos são o eco. Quando não existir mais a palavra, o eco torna a palavra. Isso é para nós todos. Né? Legal. Aí o menino lá, ele sabe, ele tem família. Um dia você tem o seu pai como o centro, mas um dia você vai ser o centro do seu pai. Seu Ditinho, como que começou a sua família a se interessar a fazer esse trabalho, ajudar? Porque quando eles eram criançados, eles vinham trabalhar. E daí eu também dava um pedaço de madeira para eles. Ah, isso aqui. Recortava e eles iam fazendo. Estão arboços. Tem 3 filhos que trabalham muito bem. Mas eles, o senhor pedia para eles ajudarem ou só dava para entreter eles? Não, eu dava para eles fazer. Para fazer mesmo? Só que eles faziam errado e daí eu falava para eles, eu vou tornar de manchar e fazer de novo. É que nem professor, se escreve errado, ela não manda pagar, sim, faz de novo. Uhum. E eles ficavam meio bravos, falando assim, olha, vocês vão aprender tanto que um dia... Eu caio no que você falou, tem hora que eles ensinam a gente. Uhum. Os filhos têm um grande valor também, que os filhos estudam, os filhos desenvolvem mais nas coisas novas. Então, ele pode ensinar os pais por essa razão. Legal. Porque eles têm uma bagagem que o pai não tem. Uhum. Só que ele não, o que a gente está tendo com cuidado, é que o filho não esqueça da origem, da onde ele veio. Você quer dar uma parada aí, conversar? Não, aquele moço é daqui, ele é gente daqui, ele é irmão da minha nora. Pode passar, pode passar aqui. Não está atrapalhando nada. Não está atrapalhando, não. Você quer ver a história desse aqui? Eu quero ouvir todas as histórias que o senhor quiser contar. Tá, essa aqui é uma avó que foi na roça levar almoço. Roça que eu falo, mas lá na roça tem banana, tem laranja, tem tudo. E ela tá trazendo um cacho de banana, que ela achou lá que tá começando a madurar, para alegrar os netos. E chegando lá, por que ela traz com esse cordão que chama embico de banana? Chega lá, ela amarra em cima da taipinha, de um dia para outro amadurece. Então, chama sabedoria, né? Adriane. Isso é meu, Adriane. Você dá uma parada, pode, não tem problema. Até descansa, né? Eu não canso não, mas o senhor fica à vontade, vai atender. Chega no fim de toda essa conversa, o senhor é um grande cardiologista. Cardiologista? É, porque o senhor falou, seu Ditinho aguentou falar tudo isso, tá bom. Você pode assinar o testado para mim. Eu vim aqui para isso mesmo. Não, assina o testado de saúde, né? Não? Bom. Porque uma pessoa falar essa quantia é porque tem o coração e o pulmão. Tá bom. Tá vendo, moço? Deixa eu perguntar se eu posso filmar eles. Lá. Olá. Olá, tudo bom? Boa tarde, tudo bem? Tudo, fique à vontade. Eu estou fazendo um documentário sobre eles, vocês podem aparecer para o YouTube? Tem problema? Não. Tá bom, então vou seguir ele. Eu vou trazer um pouco das coisas aqui para eles. Tá bom, isso. E pode ir também filmando. Beleza. Não tem problema. Adriana, como ele está filmando, eu vou contar a história da venda, eles escutam e você filma. Essa venda existiu na cidade. Essa venda eu conheci em Malemar. Quem comprava nessa venda, meus pais. Venda do Bastião Ferreira, da década de 50, onde tem de tudo. Arroz, feijão, farinha, pinga, querosene, fumo de corda, ferramenta, ferro de passar roupa, anel de ferro, lamparina, lampião e outras coisas mais. Contando um acontecimento de um fim de semana. Seu Joaquim e a Maria fizeram a compra e seu Joaquim falou, Maria, vamos embora que nossa sobrinha está chambada de pinga. A minha Maria responde, eu já falei para ele não beber, mas ele é termoso, ele bebe mesmo. Zé resmunga, venga, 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 só eu bebi uma pinga e a pinga brincando. Seu João sentado num banquinho, pitando o cachimbo, fala, Zé, vai embora, amanhã você volta de novo. Seu Pedro, com a compra nas costas, fala pro seu neto, Chiquinho, vamos embora, que na venda já está virando um banzé. Chiquinho fala, vamos ficar mais um pouquinho, vou para nós escutar uma modinha. Severiano fala, vou cantar só 2 versinhos, nós já encerra o dia. Enquanto Simeão ponteia a viola, o vendeiro fala para o Zezé, vai embora. Acompanhe os seus tios, assim se ajuda a levar a compra. Eu sei que eu preciso de vocês, vocês precisam de mim, mal que manda é a nossa amizade. Severiano, canta do olhar sim para encerrar o dia. Severiano bate na viola e canta. Sou filho da cana verde, neto da cana madura. Sou filho da cana verde, neto da cana madura. Da garapa faz do melado a rapadura. Sou filho da cobra verde, neto da cobra corá. Sou filho da cobra verde, neto da cobra corá. Eu corto sem fazer sangue, engulo sem mastigar. Agora o Chiquinho vai dar um vivo pro violeiro e nós vamos ajudar ele no Viva. Viva o nosso violeiro! Viva! Muito bom, muito bom. Então tá aí o registro do povo, que é um registro de um fim de semana que o povo vai fazer compra. E é uma madeira só? Madeira só. Não tem nada colado? Não. Meu Deus. Tudo é uma madeira só. Não acredito, cara. Como é que pode? É isso que eu estava falando, que é uma madeira só. É. Meu Deus do céu. Aí é como essa aí. É assim? É, vai nascendo aí. Diz que primeiro tem na cabeça, daí ele vai tirando as partes que não são e fica só a que é, parceiro. É. Aqui você já está vendo a obra final já. Já estou vendo. É um mutirão pensado ajudando a pegar o barco e pôr na casa. E é na mão ou tem alguma... é tudo na... é tudo na mão. Tudo formão e um macetinho. Vai martelando. Incrível. É seu também? É. Caramba. O relógio é seu também? O seu que fez, seu Ditinho? Não. Ah, bom. Ah, tá. Não é do seu estilo esse, não. O senhor quer mostrar alguma outra agora? Eu vou mostrar uma Ali tem uma grande que é a vinícola, que você já viu falar nela. Quem? Uma turma fazendo vinho. Ah, vinícola, sim, sim, sim. Você viu no... acho que eles estão pondo na... daí você dá uma olhada. Vamos lá, o moço vai olhar também. Vamos lá, vamos lá. Essa aqui, eu não conto a história completa, mas eu faço uma chamada. Chamada significa que é uma família fazendo vinho. E ali, quando se faz chamada, você conta o que alguém está fazendo, você já nota que tudo vai ter história. É uma conversa que eles têm. Mas, seu Ditinho, o senhor já viu fazendo vinho? Não. Não? Então isso aí já está contando. Já vi fazendo pinga. Então, mas eu já fui no Lambique fazendo pinga. Daí, quando o jornalista faz essa pergunta que você fez, meia pergunta só, eu vou responder inteira. O senhor faz o que o senhor viu, o que o senhor vê, eu respondo em três etapas. Eu registro o que eu vejo, o que eu vi e o que eu ouvi. É um registro. Tá certo. Tem coisa que você não viu também, mas você viu contar tão bem contado que você viu. É. A gente vê na cabeça da gente, né? Então, isso aqui é uma família fazendo vinho. Fazendo vinho. A chamada é essa. Esse aqui é o provador de vinho. Opa. Tem gente que vem aqui e fala, ah, é o Biodinho. Eu falei, não, senhor. Ah, mas ele está sentado, doidão, ele está sentado, ele já está chambrado e pinga. Só que ele é o provador, mas provou demais de sentado. Como ele, para defender ele e ajudar o dono da vinícola, cada 10 minutos ele fala, o melhor vinho foi esse ano. O tempo ajudou. Se ele fala para o homem ficar garantido, não fica bravo com ele. Chama jogar terra, artimanha também. Esse casal aqui, que são o marido e a mulher, que estão pisando no vinho, eles põem a mão nas costas para firmeza. Por que ele está segurando a mão? Porque ela pegou o gancho da conversa dele e falou para o homem. Esse ano vai dar muito vinho que as barreiras estão carregadas. O homem segurou na mão dela e foi Deus que te ouça. Chamada. Então o resto tudo tem história. Ah, isso é só chamada, você não vai contar mais? Não. Fica para a próxima vez? Fica para a próxima. Tá bom. É. O seu Ditinho, isso também é uma peça única. Única também. Deus. Uma árvore dela devia ter uns 300 anos. Isso também é o jacarandá? O jacarandá também. Olha só. Seu Ditinho, eu não sei qual que é a coisa que o senhor mais gosta de fazer na sua vida. Eu vou chutar que pode ser isso aqui, as esculturas hoje. Ela é por uma razão. Você escutou lá no meio da entrevista. E eu quero registrar os homens que não tiveram oportunidade de registrar. Então, por essa razão, eu estou, através do trabalho, contando a história do nosso povo, e embora não vai dar tempo de contar a história, mas participar um pouco de registro, para que os mais novos não esqueçam a maneira que eles trabalharam e expressaram a cultura. Então, isso é o que o senhor mais gosta de fazer. O senhor esquece do tempo, esquece de tudo. Sim, porque você viu que eu gosto de conversar, cantar e rezar. Mas isso aqui é um ponto de trabalho e um registro da nossa cultura. Eu estando fazendo isso aí, então eu estou sentindo bem. Porque o senhor sabe que está realizando o seu trabalho de contar da vida do homem do campo. Tem gente que não vai poder ficar escutando história, mas ele é uma escultura, ele está levando um pedacinho da cultura até dele também. Uhum. Todos nós temos um pezinho na roça, na origem, né? É isso que eu falo para todo mundo. Só que nós esquecemos dessa origem. E a origem é muito importante não esquecer, porque foi aonde eles eram lutando para manter, trazer nós até agora. O meu projeto é, através do meu trabalho, da minha experiência, que além da minha família, minha comunidade ou a minha cidade, posso espelhar e dizer assim, vai dar certo, vamos lutar, não desistir, porque se você não desistir do trabalho, da luta, você realiza muita coisa para o bem comum seu e de todos. Bem comum e de todos. Cada um vai despertando com a coragem daquele que teve de lutar. Então é sempre na linha de inspirar o próximo. O próximo. Seu Ditinho, se Deus levar o senhor hoje... Estou realizado. Tá. Tô. Não deixou nada... Tem dia que eu falo para as crianças, eu fico imaginando o que eu tinha que fazer, eu fiz o que eu pude. Eu espero na Carta de São Paulo. O que eu tinha que fazer eu já fiz, agora eu posso... como diz Abraão... Não, o Simeão. Simeão, ele ia apresentar as crianças no templo, toda criança uma parece com a outra. Quando chegou na hora que for apresentar o menino Jesus, São José e Santa Maria, por força do Espírito Santo ele viu o Salvador ali. Então ele olhou para cima e disse para Deus, Senhor, o seu servo pode morrer em paz porque viu o Salvador. E eu falo, numa outra linha, a mesma coisa. Eu posso morrer em paz que eu tenho seguidor. Seu Ditinho, o senhor quer que divulgue o telefone do senhor para as pessoas encomendarem? Pode ser? Pode. Então tá bom. Faltou alguma coisa que o senhor queria mostrar? Alguma obra que o senhor acha que é importante? Quer falar das botinhas que nós não falamos? Porque as botinhas tem até um texto ali, né? Tem. Quer falar delas? Posso. Porque elas são... Então, a botinha, quando eu comecei a trabalhar em 74, que eu fiz a primeira escultura, que era o Padre Índio, eu falei para a mãe, eu vou fazer um trabalho que represente o homem do campo bem rápido. Comecei a imaginar, e pensei na botinha do homem do campo. E fiz essa bota, só que eu fui bem gasto para dizer que ela já fez a caminhada. Daí eu escrevi aquele texto que fala... A botinha representa a nossa caminhada da vida. Subi e desci. Andei depressa e devagar. Cansei e descansei. Entristeci e me alegrei. E assim sempre caminhei. Hoje estou gasto, cheio de marca, mas com certeza valeu a pena. E uma das coisas que você vai concluir... Se você não fez a pergunta, se eu fosse fazer, está lá no programa do João, mas eu vou resumir a conversa. Quando eu tinha 14 anos, saí da escola para ajudar o pai na roça. Meus irmãos tinham casado. Meu pai sofreu um acidente, uma vaca pegou aqui na fazenda dos Costa mesmo. Ficou um ano na cama. Quem assumiu a casa fui eu. E tinha duas irmãs, a mãe e o pai e eu. Então eu ia trabalhar na roça, como eu não tinha, sou pequenininho, não era muito desenvolvido na roça. Minha irmã ajudava um pouco também, mas muito pouco também. E eu trabalhava na roça, já com o pai. Era difícil sem o pai, só eu. Uma certa tarde eu cheguei, e eu vinha da roça, meu pai ficou um ano na cama. Eu ia lá na cama, perto da cama dele, cantava, contava história, porque não tinha rádio, não tinha televisão, não tinha nada. Eu era um artista dele, cantava, dançava, imitava as pessoas para ele se alegrar. Uma certa tarde, chegando da roça, ele chamou eu lá na beira da cama e eu falei, pai, hoje eu tenho uma outra notícia para dar para o senhor. Ele falou, o que está acontecendo? Eu falei, eu vou-me embora. Eu com 15 anos não sabia andar sozinho. Eu falei, ele falou, mas para onde você vai? Com aquela força de querer dizer que eu ia, eu falei, eu vou embora para São Paulo. Arranjar um emprego para ganhar mais dinheiro, para poder comprar remédio e comida para nós. Porque quando eu compro remédio, falta comida, compro comida, falta remédio. Ele chamou eu perto da beira da cama, chorando, abraçou eu e falou, meu filho, você não vai embora, não. A sua presença é muito mais do que dinheiro. Se você não fosse embora, ficar protegendo nós aqui, eu vou morrer logo. O médico já falou que eu não tenho muito tempo de vida. E você tem a paciência com sua mãe e com sua irmã, que eu te garanto que Deus vai te abençoar e um dia você vai ter uma profissão de não precisar trabalhar na roça. Então essa foi a palavra que me alegrou. Eu limpei a lágrima que eu estava chorando e continuei na roça até chegar no ponto da raiz. Então o meu pai pediu a Deus que abençoasse eu e também profetizou que eu ia um dia ter uma profissão diferente da roça. Isso é importante, eu gosto de falar que a gente tem de louvar a Deus por isso que aconteceu, mas falar da minha origem que é meu pai, né? Uhum. Importante. Já que o senhor tocou em pai e mãe, o que o senhor guarda do seu pai, imagino que seja isso, né, esse momento, e da sua mãe, que o senhor leva até hoje? Eu acho, eu guardo do pai que ele foi um grande rei para mim. Rei é aquele que governa e resolve, e manda, reina. Eu tinha o pai sempre o rei. Abaixo de Deus, o pai era meu Deus aqui na terra. E a mãe foi, além dela ser uma baluarte que me ajudou, uma mãe, ela me encorajou, que quando ela estava iluminando, que eu falava que eu ia largar a mão e dizer, vai dar certo, tá ali, aquele cartaz, tal, fotografia que você viu ali. Então eu lembro dos dois heróis e eu quero honrar essas duas pessoas através do meu trabalho e da minha convivência na minha comunidade. Que será de mim, meu Deus? Que será de mim sem vós? Não permitai, meu Jesus, que eu separe de vós. Não permitai, meu Jesus, que eu separe abençoe o Chico Abelho, o moço que está aqui assistindo nós. Amém. E abençoe a toda a humanidade que precisa dessa bênção de Deus. Obrigado, seu Ditinho. De nada.